Carpe diem. O presente tem que ser aproveitado, ele tem que ser fluído, ele tem que ser aproveitado naquilo que ele pode entregar, mas ele não pode ser vivido só ele. Porque alguém que vive só o presente acaba perdendo a história. Nós não somos a vida do passado, mas ela ilumina a nossa história. Cautela com a lamentação. A gente tem que olhar o passado pensando sempre. O nosso olhar para trás, ele pode voltar de dois modos. Ou ele volta como saudade, que é uma lembrança gostosa. Ou ele volta como nostalgia, que é uma lembrança que dói. Carpe diem. É muito importante que a gente seja capaz de aproveitar o dia. A gente precisa cautela com o foco. Há uma certa obsessão também por viver o presente até o esgotamento. E, né, estamos vivendo melhor do ponto de vista material, mas não necessariamente do ponto de vista afetivo, da convivência, da capacidade, inclusive, né, de prazer da vida partilhada. Ele dizia, o futuro é o passado em preparação. Né, o futuro é o passado em preparação. Por isso você e eu temos de nos preocupar muito com o passado que nós vamos ter daqui a 20, 30 anos. Isto é, qual será o nosso legado? O que nós vamos deixar como nossa contribuição?